Sopro, pessoal, é um ruído, um som que a gente escuta na ausculta cardíaca do paciente sem estar dentro dos sons normais, né? Daquele tum-tá, tum-tá. A gente escuta um soprinho. Esse sopro pode ser oriundo de algum buraquinho que não fechou no coração, problemas estruturais no coração, problemas nas válvulas cardíacas do coração ou problemas na musculatura do coração que impedem a passagem, a entrada e a saída do sangue. Quem tem sopro no coração precisa fazer uma avaliação periódica para ver como que vai conduzir, se é só acompanhamento ou se tem que fazer algum tratamento. Os exames mais comuns são o ecocardiograma, que é um ultrassom do coração, o eletrocardiograma. Se o médico achar necessário algum outro exame, ele vai solicitar, mas tem que ser feita essa avaliação para saber se precisa ficar tranquilo, se pode ficar tranquilo ou se precisa realizar algum outro tratamento, tá bom? Obrigado.